Abraçar esta rede de clube de Ciência Viva, achamos uma oportunidade ainda maior por termos a possibilidade de termos muito mais parcerias ou a possibilidade de mais parcerias. Para além disso, nós temos como objetivo principal que o clube seja algo de conhecimento aberto, portanto que sirva toda a comunidade escolar e inclusivamente a própria comunidade local, e pretende que haja uma promoção do sucesso escolar e o aumento da literacia, ou contribua para a literacia científica e tecnológica dos alunos. Há coisas que a gente simplesmente... parecem coisas tão simples e triviais, mas que a gente simplesmente aprende e percebe porque é que acontecem quando a gente explora mais a fundo. E, sinceramente, isso foi o que o curso de Ciências me trouxe. Hoje nós estivemos a fazer a experiência do ensaio de chamas. Primeiro nós selecionámos os sais que queríamos utilizar na atividade e depositámos num gobelet. A seguir nós adicionámos água destilada e homogeneizámos a solução. Houve duas formas de realizar a atividade. Uma das colegas ativava o maçarico, enquanto que as outras três pulverizavam a chama com as soluções, criando o efeito que fazia com que a chama trocasse de cor, dependendo de qual era a solução com a qual entrava em contacto. Neste outro método, nós adicionámos álcool aos cadinhos e acendemos uma chama. Após adicionarmos os sais às diferentes chamas, nós podemos observar que diferentes sais e diferentes elementos dão origem a diferentes cores e realmente são a base por trás de tudo o que nós vemos, e aquilo que na verdade nos faz mais feliz acaba por ligar-se imenso à química. O Clube da Ciência Viva foi realmente uma grande inspiração, porque sempre que se organizava os dias dos laboratórios abertos aqui na escola, eu ficava sempre em completa euforia para ir. Mas agora eu sei que eu vou estar lá não como uma pessoa que está lá para ver, mas como uma pessoa que está lá para mostrar. Isso realmente é incrível. É um dos melhores sentimentos que existem. Viva o Clube da Ciência Viva! Adeus!